E começou Central e Real Madrid. Central joga pelo empate. Central esse de verde. Real Madrid é o de branco. Tem bola aí, tem sim, vai, aí. A mesa é bola. Aí não mudou. É o primeiro tempo, Real de branco e Central de verde com a lista branca. Então o Real joga precisando da vitória para se classificar e o Central joga pelo empate. Segundo informações que eu tive agora há pouco. O juiz já levantou o braço, ele quer dois toques. Não pode ser direto a bola. A
0 pro Central agora. Um lindo gol lá na direita. Bateu de três dedos e foi